Fala aí pessoal, aqui é o Van Extreme trazendo mais um vídeo aqui no canal. E pessoal, eu posso dizer que esse vídeo aqui vai ser o vídeo mais sincero que eu vou poder conversar com vocês. Eu vou conversar com vocês mesmo de coração aberto, então peço que vocês fiquem atentos e abram o coração de vocês também, porque vai ser um vídeo que eu vou falar um pouco sobre tudo. Vou falar sobre o meu começo do YouTube, como o YouTube está hoje. Então, eu vou falar sobre isso. Uh, os Aventureiros vai voltar, sim escutem isso durante o vídeo, que os aventureiros vão voltar aí num formato bem dinâmico, bem bacana mesmo. E, cara, faz o seguinte, vai lá na cozinha, prepara o seu pãozinho com mortadela, faz o seu lanchinho, o pãozinho com manteiga, faz o um nescauzinho, um suquinho de laranja, um copinho de leite, um copo d'água, cara, e vem assistir aqui, porque senta, que lá vem história. Dá pause no vídeo e prepara o seu lanchinho e vem com o tio Venom. Bom, eu acho que já deu tempo, o pessoal deu pause, fez o seu lanchinho e tá aqui assistindo esse vídeo aqui com o tio Venom. Galera, eu queria começar esse vídeo falando que o meu canal vai ser. Cara, eu vou falar agora o que eu penso, o que eu quero. Não vai ser um Venom tão infantil como vocês estavam habituados a ver, até porque eu mudei, eu envelheci, meus inscritos envelheceram. A gente não tá mais em 2011, 12, 13, 14. É, eu li um comentário de uma menina que comentou no canal do monarca lá do, Full, do Flow Podcast que ela falou que ia assistir em 2012 hoje ela é casada, tem dois filhos cara... A mentalidade da galera que me acompanhava naquela época mudou pra caramba. A minha também mudou. Com certeza eu errei bastante e acertei bastante também. E eu quero conversar sobre toda essa atmosfera que tá rolando aqui no YouTube. E se você caiu de paraquedas aqui, cara, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque vai ter muito conteúdo bacana aqui pra você assistir. E se você, que já é meu inscrito, se desinscreva do canal, sério. Clica ali, se desinscreve do canal agora. E depois, volta a se inscrever e aperta no sininho. Porque o YouTube, velho, tá uma bosta. Essa é a grande verdade. Não notifica ninguém. O YouTube matou todos os canais de games. Ele criou uma página exclusiva para games, que é YouTube Game. Nenhum vídeo mais de, de game, de jogo, mano, vai pra home do YouTube. Isso prejudicou vários canais, inclusive o meu, mas o meu foi muito prejudicado graças a mim mesmo. Eu. Com certeza, fui o cara que mais prejudicou meu canal porque eu fiquei muito tempo sem postar e, e isso machuca. Entre aspas, o algoritmo do canal. Em 2018, mano, eu postei apenas sete fucking vídeos. Isso é muito pouco. Isso, na verdade, isso não é nada. Sete vídeos no ano não é nada. em 2019, agora, eu quero mudar isso. Eu quero trazer a rotina de volta pra minha vida. Essa rotina de gravar vídeos. Porque eu me sinto feliz, cara. Eu gosto muito de poder gravar vídeos. E eu senti isso quando eu fui em Curitiba, final de semana passada, e tive o prazer de participar do Flow Podcast do Mano Monarque. E a gente conversou e eu preciso de ter quem produz perto de mim, mano Eu moro em Teresópolis, que é uma cidade serrana turística aqui do Rio de Janeiro E cara, e aqui eu sou o único youtuber Ah, tio Veno, aí tu tá falando besteira Não é possível que só tem tudo de youtuber aí em Teresópolis A gente levanta uma pedra e tem um youtuber lá embaixo, é verdade Todo mundo hoje em dia é YouTuber. Só que o que eu quero dizer com isso é que na minha cidade eu sou o único YouTuber que ganha dinheiro realmente com o YouTube para se manter. Eu não conheço nenhum YouTuber na minha cidade que vive do YouTube, que ele ganha tanto dinheiro no YouTube que ele não precisa fazer mais nada, que o YouTube é o seu trabalho principal, tá ligado? Eu preciso estar perto de outros YouTubers. Eu tenho, eu vou contar um pouquinho disso aí do meu projeto que eu tenho uma intenção de ir morar em Curitiba ou em São Paulo, porque eu preciso estar perto de outros YouTubers porque eu vou criar. Isso aí a gente vai em andamento mais para frente pro vídeo. Eu queria Dizer a você que aquele tempo de 2012, 2011, 2013, 2014 foi um tempo nostálgico pra caramba. Foi uma das melhores épocas da minha vida. Semana passada, na sexta-feira, eu fiz uma live no Facebook jogando Minecraft. Mas não foi uma live de Venom brincando. Cara, foi uma live jogando Minecraft, mas conversando. E me deu prazer, velho. Muito prazer em estar tá jogando Minecraft. Eu parei de jogar Minecraft no meu canal porque eu tava enjoado. Cara, se eu tivesse continuado, eu tava aí milionário, mas tipo 20 vezes mais, tá? Tá ligado, cara? Porque Minecraft era o jogo do momento e eu, por me sentir enjoado, eu mudei. Vamos voltar aqui em 2012, 2011, quando eu criei o canal, que vocês vão entender isso que eu tô falando. Uh, eu morava em Portugal, vocês sabem disso. Eu morei em Portugal durante 12, perto de 13 anos, e comecei o meu canal lá. Uh, eu joguei Minecraft no servidor, eu, o Feromonas, o Master, o Jarva. A gente jogou no servidor de Minecraft sem gravar, galera, sem nunca gravar, só jogar por diversão durante seis meses e depois eu, eu jogava também Call of Duty Black Ops e eu precisava saber de uns perks assim e eu fui pesquisar no YouTube e apareceu o vídeo do Edu o Edu é um cara muito inteligente muito didático e eu pude entender como funcionava os perks ali do Black Ops e achei muito interessante essa sintonia de que ele tinha com, com os inscritos dele e eu falei caraca o cara faz vídeos ali pro YouTube a gente joga aqui Minecraft vamos criar um eu vou criar um canal de Minecraft mostrando nosso servidor e foi assim que eu criei e durante oito meses eu não, não ganhei um centavo do YouTube. Até porque eu nem sabia, mano, que dava para ganhar dinheiro com o YouTube. O Edu falou, vendo, não dá para monetizar teu canal e tirar um dinheiro do YouTube. Eu falei, caraca, que foda, mano. Tipo, eu ganhava mil euros, mano. Um jogo custava 60 euros, era 6% do meu salário. Eu falei, caraca, se eu der pra eu comprar um jogo por mês, vai ser bom pra caramba que eu não preciso tirar da minha despesa. E pra, pra, pra minha surpresa, mano, eu entrei numa Cinema e passado 15 dias. Eu entrei no meio do mês. No caso, meus vídeos só rentabilizaram é, 15 dias. Tipo, foi, foi, foi pouco, foi pouco. E eu tive 1 um milhão de acesso nesses 15 dias. E, tipo, a gente. Eu, <laughs> com um milhão de, de views, eu recebi 2 mil dólares. O meu salário era mil euros. Eu ganhei o dobro do que eu ganhava trabalhando ali pra caramba, tá ligado? No segundo mês, foi um mês completo, eu peguei 2 milhões e meio de visualização. E ganhei 5 mil dólares, mano. Eu falei, caçamba! 5 mil dólares, mano, eu tô ganhando mil, eu fui conversar com meu patrão e falei que ia sair, Portugal tava em crise, meu patrão me deu conselho, eu falei, não, cara, eu vou sair mesmo que eu vou postar no YouTube, eu postava um vídeo por semana e eu pude me dedicar realmente ao YouTube, pude realmente, sabe, descobrir, aprender o que é dinheiro e quando a gente não tem dinheiro começa a ganhar muito dinheiro, cara, é, é, é difícil, é difícil pra caramba que a gente não sabe o que vai fazer, eu fiz muita besteira e errei pra caramba, mas... Graças a Deus, coloquei minha cabeça no lugar e pude acertar depois tudo que tinha feito de errado. E cara, uma coisa que eu falo com vocês: arrisquem, mano, arrisquem. O cara tem que arriscar para poder ser alguma coisa, mano. Se eu tivesse continuado meu trabalho, eu nunca teria, teria virado o Venom Extreme, um fenômeno do YouTube. Sim, um fenômeno porque é, teve um ano, penso que foi 2014 ou 2015, que o meu canal era o maior canal do YouTube Brasil. Não era o maior canal de games, não. Era o maior canal geral, mano. Era maior que o Felipe Neto, maior que a Kefira, maior que o Whindersson Nunes. O Whindersson Nunes, ele perdeu o canal, foi hackeado, alguma coisa assim. Depois começou do zero. Parabéns pro Whindersson Nunes. A tua história é, é, é muito bacana, muito bacana mesmo. E, cara, aí chegou um tempo, eu só gravava Minecraft. Minecraft. Minecraft, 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 Minecraft. Tava ganhando muito dinheiro com isso. Não que ganhar dinheiro seja ruim. Ganhar dinheiro é bom pra caramba, mano. E eu quero ganhar muito mais dinheiro, é óbvio. Todo mundo quer ganhar mais, cara. Eu, eu pretendo ganhar muito mais do que eu já ganhei. E, enfim, se eu tivesse, mano, continuado com, com Minecraft, meu canal estava estouradaço. Eu tinha continuado a estourar, a subir, a ganhar view, ia ganhar inscritos e, e por assim adiante. Cara, mas eu não estava feliz com o conteúdo que eu estava fazendo. Eu não me sentia bem, cara. Eu não estava sendo uh, fiel com vocês, por assim dizer. Porque eu estava, cara, eu estava fazendo uma coisa que eu não queria. E eu não queria enganar, e não quero enganar os meus inscritos que estão aqui. Inclusive, galera, eu quero saber, eu quero que vocês... Me digam aqui nos comentários qual a sua idade. Escreve aqui nos comentários, mas de coração aberto, sem mentir, cara. Escreve aí, eu tenho 12 anos, eu tenho 11, eu tenho 28, eu tenho 34, tenho 40. Escreve realmente qual a sua idade aqui, que eu vou ver qual a idade da galera que está assistindo esse canal aqui. Que Isso, cara, vai me ajudar a ter uma perspectiva do que vou criar por aqui, porque eu quero criar esse conteúdo que a gente está trazendo aqui, um conteúdo sincero, de coração aberto, conversando com todos vocês. E o pessoal, a safra seguinte que veio dos youtubers, eles já vieram com aquela mentalidade: Caraca, eu vou virar youtuber porque eu quero ganhar dinheiro. Eu quero ficar rico, vou ficar igual vendo. Não que eu, que, eu, que eu fosse rico ou que eu seja, mas tá ligado? Eu quero ganhar dinheiro. E a galera veio com essa outra mentalidade muito diferente da mentalidade que a gente entrou no YouTube. Pelo menos eu, né? Eu entrei, eu não sabia que dava para monetizar, não sabia que dava pra ganhar dinheiro. Enfim, isso foi, foi muito bom. Deixa eu entrar aqui o ar. E o pessoal já entrou com aquela ideia mais empreendedora. não Isso não é errado, de jeito nenhum. Isso é certo, cara. Os caras fizeram. Muito bem. Uh, exemplos disso, o Rezende, o, o Autêntico, os caras explor eh, exploraram não só YouTube, eles criaram a marca deles: o, vendem camisas, vendem roupas, vendem cadernos, livros. E, cara, isso é muito bom. Fazem show isso, cara. Eu tinha que ter feito isso, mas Eu tinha que ter feito isso, mas eu não, não, me, não tava me sentindo muito à vontade, porque o pessoal daquela época fazia, ah, faz por amor aos jogos, não sei o que. Cara, eu fazia porque eu amava Minecraft mesmo, mas quando comecei a ganhar dinheiro foi muito bom. Um grande exemplo disso, galera, é que, tipo, em 2013 eu comprei uma Dodge Ram. Oh, Preste atenção na diferença do conteúdo de antigamente pro conteúdo bosta que está hoje em dia. Cara, eu comprei uma Dodge Ram, tipo, eu tinha medo, velho, receio de alguém tirar uma foto minha dirigindo aquela merda, de alguém gravar um vídeo meu dirigindo aquele carro. Eu, tipo, tinha medo do que o pessoal ia falar e ia me julgar, tá ligado? Era um carro de 200 mil reais, tá ligado? E, cara, se fosse um conteúdo de hoje em dia, era o pessoal pegar, aí, comprei uma Dodge Ram, tenho aqui uma Dodge Ram, um carrão foda desse, não sei o quê. Cara, não era o tipo de conteúdo que eu queria fazer naquela época e não é o tipo de conteúdo que eu acho certo fazer hoje, porque o pessoal quer se glamourizar que é ostentar, que é mostrar para galera que tem, tá ligado? Para a pessoa que tá vendo, dia normalmente a maioria, grande maioria, a massa mesmo, não tem, não tem possibilidade de ter uma, um carro desse, de ter uma mansão, falar em mansões, pô. Eu não tenho uma pessoa, mano, uma pessoa que eu gravei no passado, que eu conheci no passado, até hoje que eu não falo que eu tenho, que eu tenha brigado, cara. Não teve isso na minha história no YouTube como pessoa. Eu falo com todo mundo, me dou bem com todo mundo, graças a Deus. Onde chego, sou bem chegado. Tenho certeza que qualquer YouTuber que eu for falar, vai falar bem comigo. Porque eu não tenho briga com ninguém, mano. E, cara, isso não é isso que está acontecendo hoje em dia. Eu vejo aí uma autoridade das, da galera que tem mais inscritos, quer mandar nos pequenos. Cara, eu nunca fiz isso. Eu gravo com, com o Mafio, eu. eu, eu cara, o Mafio e o Rafa, o Rafa tem 10 mil inscritos e eu gravo Free Fire com ele, eu jogo com ele e, tipo, nunca tive nenhum preconceito, nunca mandei neles dali. E, cara, esses são meus amigos, Feromonas, meu amigo, Monark, Master, cara, e por aí é fora, continuo, nu, nu, nunca deixei de falar com ninguém, coisa que não acontece hoje em dia. Hoje em dia é o quê? É ostentação, é trollagem, pegadinhas e retardadice, mano no YouTube, tá ligado? Eu, eu cara vamos continuar com o assunto quando eu cheguei no YouTube, quando eu, Monarca, Leão Edu, Feromones, nós chegamos aqui mano, era tudo mato, empresas para anunciar no YouTube, era muito difícil mano, tá ligado, a empresa pegava dava um, um mouse, dava um rato pro cara fazer um unbox para mostrar, pra ter vídeo, ter um conteúdo no canal do cara, e o cara tinha que devolver o, o mouse pro cara, pra, pra empresa, depois eles começaram a oferecer o rato o mouse pra, pra pessoa, eles ficavam com o mouse, faziam o review, mas ficavam com o mouse cara, eu nunca aceitei isso, o Feromones nunca aceitou, o Monark nunca aceitou. Enfim, nós nunca aceitamos. Por quê? Porque o que a gente queria era receber dinheiro da empresa. E a gente conseguiu desbravar isso, tanto que hoje os anunciantes apostam muito nos youtubers, porque a galera tem uma influência fortíssima, pesadíssima, com seu nicho, com seus seguidores. E, cara, isso aí foi um trabalho de anos que demorou a ser feito. E a galerinha que chegou já pegou isso tudo mastigado, cara. A gente batalhou pra caramba. Um grande exemplo disso, que nem. Em 2013 eu fiz uma publicidade, uma campanha gigante. Eu, Monarco Leão, nós fizemos uma, uma campanha gigante uma loja que eu nunca tinha ouvido falar na minha vida e nem vocês tinham ouvido falar antes de 2013, 2014. Canui hoje todo mundo conhece, cara. Ou seja, a publicidade que a gente fez lá atrás funcionou, mano. E a gente foi bem pago, foi bem pago para cacete foi muito bom ali e a partir daí tipo tudo foi se desenvolvendo mais rapidamente. O meu, inclusive, o meu último vídeo que saiu foi de uma publicidade, fazendo uma publicidade Pra LG do monitor 4K deles, que por acaso é excelente, e o vídeo é do início ao fim. Do início ao fim o que é meu processo de gravação para postar o vídeo. Eu mostro como eu, que eu gravo, o programa que eu uso para gravar, o programa para editar, renderizar e postar o vídeo, sai até o vídeo sair no, no YouTube. É do início ao fim, foi isso que aconteceu nesse vídeo assim. Agora voltando lá para trás, no início do vídeo que eu tava tinha falado sobre Curitiba. Voltando para Curitiba, semana passada eu passei final de semana lá e foi um final de semana maravilhoso, mano. Eu fui convidado pelo Mano Monarque e pelo Igor a participar de um podcast, o Igor e o Monark, eles criaram um canal chamado Flow Podcast, e no dia 2 de fevereiro eu tive a oportunidade e o prazer de participar, e foram duas excelentes horas conversando com o Monark, que o Igor não pôde estar lá na hora, e a gente ficou tomando vodka com Energético durante duas fucking horas, mano, e foi, assiste esse Flow Podcast, o link inclusive... Tá aqui embaixo na descrição, galera. É um podcast espetacular. É, tá sendo uma coisa diferenciada pra caramba no YouTube. Eu tenho certeza que todo mundo vai curtir. Inclusive, agora, o próximo final de semana, eles vão trazer a Dread Hot, mano. Imagina, uma conversa igual teve com a minha, só com a Dread Hot. Cara. <laughs> Vai ser muito bacana as perguntas que o Monark e o 3K vão fazer para ela. Então, assistam e sigam, se inscrevam no canal Flow Podcast. Eu falei que ia mudar para Curitiba ou São Paulo. Por quê, galera? Eu falei que não tinha youtubers aqui em Teresópolis. Enfim, esse final de semana eu... Troquei muitas ideias, eu conversei com pessoas do meu meio. É, nós fomos almoçar juntos. Eu, o Monark, o Igor 3K e o Montalvão. E, cara, só sai coisas produtivas, a gente começa a ter ideias. O Monark me apoiou muito a criar. Ele, eu vou continuar com esse canal, é óbvio, que é o canal principal. Não vou jogar oito anos de trabalho e 6 milhões de inscritos fora. Nunca vou fazer isso. Mas ele me incentivou a criar três tipos de conteúdo. Ele me deu três tipos ali. Um deles eu acho que é bem polêmico, que é uma uma parada é para adultos mesmo. Que eu não sei se vou fazer. E um deles é criar um podcast. Cara, eu tô amadurecendo a ideia porque eu gostei muito. Eu gosto muito de poder conversar com vocês, cara. Eu quero ter amor, eu quero ter paixão naquilo que eu tô fazendo. E no Flow Podcast que eu tive a honra de participar do Mano Monark lá e do Igor 3K, cara, aquilo é muito bacana. E a minha intenção é poder estar tá em Curitiba, em São Paulo, para poder conviver com outros youtubers, trocar ideias outros YouTube, me relacionar, cara, conversar, explodir a mente sobre assunto internet. Eu preciso estar perto de pessoas que vivem do jeito que eu vivo, tá ligado? E eu tava pensando, cara, talvez, talvez, galera, eu crie sim um canal de podcast, eu vá pra São Paulo, eu preciso, cara, arrumar um parceiro chapa quente, um cara que seja igual eu, desenrolado, que pega um tema e com esse tema consegue falar durante uma hora ininterrupta, porque vai ter assunto para isso, cara. Eu, eu, eu só preciso, eu não pensei em ninguém ainda, eu vou ter que pensar em amadurecer e depois Mandar um convite pro cara. Uh, não faço ideia de quem eu posso chamar pra criar esse novo canal de podcast. Mas vamos amadurecer. Vamos fazer tudo com calma pra fazer uma, algo bem feito. Nessa live que eu fiz, no, eu fiz uma live também de, de, de Minecraft no Facebook. Cara, só tinha gente bacana ali. Não tinha nenhum comentário pedindo. Ah, manda salvas aqui. Não, era tudo comentários construtivos. Tudo pessoal pedindo temas bacanas. Eu falei tudo que eles queriam. Cara, e me deu muita nostalgia de estar jogando Minecraft. E eu acho que eu vou trazer Minecraft de vez em quando aqui no canal também. Mas com uma outra pegada, não essa pegada de hoje em dia. Eita! Essa pegada de hoje em dia é de machine, aquelas vozinhas de bebê, é maldito camissunini! Nunca vou fazer, nunca vão me ver fazendo isso, galera. Nunca vão me ver fazendo um machinima, fazendo vozinha de bebê, fazendo essas coisas assim, cara. Isso não é a minha pegada. A minha pegada é jogar o Minecraft ali hardcore mesmo. Se bem que não sei se Minecraft, é hardcore, mas jogar um Minecraft raizão, tá ligado? Trocando uma ideia com vocês, que eu acho que isso que vai ser um diferencial e vai trazer uma sensação de nostalgia pra caramba dos meus inscritos. Eu quero saber, por isso que eu perguntei a idade de vocês, isso vai ser muito importante, e galera compartilha esse vídeo e manda para todo mundo que vocês conhecem as suas redes sociais. Para se inscrever no canal do Tio Veno. A gente está com 6 milhões 663 mil 6.663.000, exato. A gente está com o um número número do capiroto, 666. Eu quero ficar com 6.670.000. Vamos quebrar esse 666. Então, se inscreve aqui no canal do Tio Veno, que isso vai, vai me ajudar pra caramba, que a primeira verdade é essa. E também vai tirar esse 666 daqui. Tá uh, sobre o conteúdo atual do YouTube. Hoje o conteúdo do YouTube tipo é pra... Crianças, eles estão alienando a galera, estão transformando elas em uma geração mimimi. Tem vídeo retardado pra caramba, vídeo de trollagens fake. Eu também errei, mano. Eu também fiz esses vídeos aí de trollagem fake. É uma coisa que eu não pretendo nunca mais trazer no meu canal. Mas eu errei, errei pra caramba. E toda trollagem, galera, escuta o que o tio Velo tá falando, hein? Tô, fazendo, tô falando mesmo de coração aberto. Toda trollagem que você vê no YouTube é combinada, mano. É Combinada. Ah, tio Veno, aquela. É combinado... Ah, o cara da moto. É combinado, mano. Todas as trollagens que tem no meu canal, aquelas de 3 milhões de visualizações, 2 milhões, 1 milhão e meio, cara, aquilo tudo. Ah, vou, cortei o cabelo do Veno. Cara, foi armado. Foi tudo combinado antes. Ah, eu vou deitar ali no sofá, fingir um que tô dormindo. Você vem e corta meu cabelo. Cara, todas as trollagens de todo o youtuber é armado, mano. Isso eu, eu quero falar isso mesmo. Eu tô, eu, tô, eu tô me criticando porque eu criei muito conteúdo desse, mano. De, de trollagem enquanto eu tava em Portugal. Agora eu já não faço mais isso e não pretendo trazer mais esse tipo de coisa no meu canal. Porque eu quero que seja uma coisa sincera, uma coisa. Entre a gente mesmo. A gente tem uma, cria uma relação, um vínculo ali, tá ligado? E o conteúdo hoje no YouTube, velho, tá tá complicado pra caramba tá difícil de se ver tal tá, estão alienando as crianças estão alienando os adolescentes eu quero fazer um, um vídeo um vídeos para adolescentes que talvez tenha Minecraft talvez tenha mas o Minecraft praticamente morreu no YouTube mano uh, eu o monarca o feromonas a gente parou de gravar Minecraft não que nós sejamos o pilar disso mas isso contribuiu muito para a decaída do jogo na plataforma o Resende também parou o Minecraft olha, olha o Resende mano o cara é, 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 é muito inteligente é, ele tava vendo que o Minecraft estava tava indo mal e ele se reinventou ele começou a fazer aqueles vídeos lá naquela pegada da, com as meninas no, na piscina com biquíni e a molecada tá indo para lá para viajar para as meninas e cara e tá funcionando o conteúdo dele parabéns mano tu acertou ele Triplicou as visualizações dele, fazendo, sei a 300 milhões de views mensal. O Autente continua com seu conteúdo de Minecraft, Roblox, aquele fuga da prisão. Parabéns também, Autente. Cara, ele conseguiu se manter ali e tá firme e forte. Um cara que eu acho que é um ícone agora hoje em dia do, do Minecraft é o Vinícius 13, porque um cara não faz Minecraft para retardado. Ele faz Minecraft pra galera interagir mesmo, porque ele é muito inteligente, cara. Ele faz aquele sistema de redstone, faz umas construções muito fera. Parabéns, Vinícius, pelo seu conteúdo, cara. Tu é um moleque foda lá do, do antigão mesmo. Eu te conheci teu canal. Eu acho que foi pelo Monark mostrando o, o teu servidor. O Monark fez um... era um canal grande, mostrou o servidor, e a partir daí tu estourou. Parabéns, moleque. Continua assim o teu conteúdo. O teu público é engajado pra caramba. Porque ele posta um vídeo por semana e o vídeo, todo o vídeo dele pega mais de 100 mil likes num. E vim de Minecraft. Isso é um engajamento muito forte, cara. Parabéns pra você. E eu falei no início que os aventureiros vão voltar. Vocês conhecem um jogo chamado Hytale? O jogo vai ser lançado ainda. h y t a l e Hytale. Vai ser tipo um Minecraft moderna Moderno. Modernizado. O Minecraft 2, tá ligado? Então vai ser os Aventureiros no Hytale. Vai estar tá eu. Humano Feromonas. Humano Monarque. Cara, e aventureiros são quatro. Eu não falei com ele ainda. Eu tô falando agora. Master. Eu. vou. Eu. Feromonas, Monark e o Master. Nós quatro fazendo Venom e os Aventureiros no Hytale. Assim que esse jogo for lançado, os Aventureiros vão voltar que vai ser muito bacana, vai ser uma nostalgia gigante, enorme pra caramba. Cara, eu quero criar esse canal de podcast, quero saber a opinião de vocês, o que que vocês acham aqui sobre a mudança sobre a gente ir pra São Paulo ou Curitiba e sobre criar um canal de, de podcast, mano podcast eu acho que é um conteúdo muito bacana e que eu me diverti pra caramba, é, conversando com o Mano Monark lá, vocês assistam, mano, assistam, passem lá, eu tô reforçando, passem lá no Flow Podcast porque tá sensacional esse vídeo tá ficando grande pra caramba, galera espero que vocês tenham deixado o se seu gostei se gostaram desse tipo de vídeo conversando com vocês, cara, escreva aqui e a gente que se curtiram que é um vídeo que eu gosto de fazer, eu particularmente sinto uma vontade de conversar com vocês da nada, sem regra, mano, sem ser criança, sendo eu mesmo, porque eu envelheci pra caramba, vocês envelheceram, passaram oito anos, eu tô me sentindo um vendo um ancião. É verdade, galera. Então é isso, muito obrigado a todos vocês que assistiram. Uh, vai ter mais vídeos conversando sobre o Machinima, panela craft e outros assuntos CPM do YouTube. O YouTube eu, eu quero me aprofundar, fazer um vídeo aprofundado mesmo, como que a gente começou no YouTube e como que o YouTube tá hoje em dia, mano. Isso aí dá, dá panos para manga e o conteúdo do Machinima também dá muita coisa para se falar e o CPM inclusive, mano. E para quem assistiu até agora, muito obrigado a todos vocês que assistiram mesmo. Um grande abraço, fiquem bem.